Segura teu filho no colo, sorri e abraça seus pais enquanto estão aqui. Que a vida é um balbaceiro e a gente é só passageiro, peste da parte. Especial, tudo foi feito aqui com muito carinho, preparado com muito amor. Todas as crianças estão super animadas, elas estão felizes porque muitas vão dançar pela primeira vez hoje no palco. Então é muito importante que os pais responsáveis, os familiares estejam presentes aqui na noite de hoje. Elas estão esperando esse momento por muito tempo, né? Então, espero que vocês desfrutem da mostra de dança. Vai ter um pouco de dança, vai ter um pouco de música. A gente fez uma mescla, tá? Agradeço a todos pela presença e desfrutem da noite de hoje, tá bom? Fiquem então com a Carol. Ela vai lendo os releases da coreografia enquanto for passando, para vocês terem uma noção um pouco de como que é, de como foi construída a dança das crianças, tá bom? Boa noite a todos. Boa noite. A primeira coreografia se chama Começo de Mim, tendo como inspiração a música Rainbow, do filme A Bailarina. A coreografia simboliza o desejo e o sonho em tornar-se bailarina. Um começo que exige muita disciplina, constância, responsabilidade e compromisso. Esse começo que busca ser desenvolvido de forma leve e em sintonia com a sua essência de ser, com a aluna Ana Luísa Oliveira Zampoli. Getting close.
pianista. Tendo como compositor Randy Newman, o pianista Marco Lara interpreta uma canção que marcou a infância através do filme Toy Story. A música se chama Você Tem um Amigo em Mim. De cabelo amarelinho e roupinha de mão.
Certo, quão longe eu vou, eu
alunas desenvolveram em sala de aula uma pesquisa de movimentos que pudessem representar a doçura e bravura dessa personagem. Em busca dessa expressão, cada aluna teve uma referência particular da personagem, unindo o movimento do balé e a mímica, a qual busca expressar os pensamentos e gestos. O resultado dessa coreografia é encantador. Com as alunas Júlia Porato, Laura Gianotti, Larissa Domingues, Luísa Fonseca, Helena Bittencourt, Valentina Oliveira Caiô. Thank you.
união do clássico e do romântico permeia essa coreografia. Uma coreografia que foi criada especialmente para um momento que marcou a vida de duas pessoas. A dança representa uma caminhada repleta de conquistas e desafios, mas que sempre levam ao único caminho, o amor entre os dois. Com os alunos Mayara Dini e Rodrigo Mônico. Thank you.
Piratas. Através de um pedido muito especial, essa coreografia teve sua estreia no mês de maio de 2022, no dia do casamento deste casal. Com uma música muito desafiadora, a ideia da coreografia era expressar, com uma dança forte e marcante, um duelo que representasse união. Essa união que trilha um caminho de muito respeito, força e confiança entre os dois, com os alunos Maria de Castro e Davi de Castro. Depois descobri que no Brasil tem maritacas. E a tranquilidade parou. Mas, fora de brincadeira, sou muito feliz aqui. E especialmente hoje, estou muito feliz porque é a primeira vez que eu vou tocar a seguinte peça para um público. Essa peça eu comecei a compor na Espanha. Justo quando eu me mudei, eu terminei de compor aqui no Brasil. É uma música que é trágica, é uma música que faz referência aos momentos difíceis da pandemia. Também vocês imaginem, né, um espanhol sozinho aqui durante a pandemia, sem conhecer ninguém, sem a minha família, nem amigos, sem apoio. Foram momentos difíceis, né? Mas... enfim, sobre a peça, eu acho muito especial também, porque é uma peça que eu tento combinar vários estilos de música diferentes, desde o pop, passando por
música clássica, Latin Jazz, até flamenco algumas partes. E também é especial porque tem uma estrutura que está baseada na música clássica. De fato, essa peça é uma sonata que se titula It Wasn't Love. Espero que vocês gostem. Agradeço também organizadores, patrocinadores e, claro, Daiane, que me convidou. Muito obrigado. Espero que vocês gostem. Muito obrigado por escutar. Thank you.
Memórias que dançam. Unindo a paixão de ser bailarina e realizando o desejo de dançar, esta coreografia é inspirada na conquista diária de cada aluno em sala de aula. A cada passo avançado, um novo desejo de ir além. Um novo passo a aprender, mais uma rota a seguir. Essas memórias serão guardadas para sempre, seja em fotografias, palavras ou neste mesmo corpo que dança. Com as alunas Pedrina Esposito, Alene Fernandes e Jéssica Castellani. Balé clássico ao balé moderno, esta coreografia foi criada conjuntamente com as alunas. A dança se transforma quando as bailarinas, em estado de sonho e imaginação, resgatam um sentimento forte e potente que permite a expressão do corpo através do movimento. A coreografia mostra o desejo e o impulso na qual as levam para o caminho do amor à arte da dança. Com as alunas Ana Luísa de Oliveira Zampoli, Ana Lívia, Ana Laura de Paula, Leandra de Paula, Tainá de Paula e Raquel Godoy.
balé de repertório Copélia. Copélia é um balé clássico de repertório baseado no conto O Homem de Areia, que foi publicado em 1815. O balé teve sua estreia em 1870 e sua história evoluiu muito desde o final do século XVIII e início do século XIX até os dias de hoje. O coreógrafo original foi Arthur Saint Léon, que morreu apenas 3 meses após a primeira apresentação. Depois disso, o balé foi coreografado novamente por George Balanchine e é dançado até os dias de hoje, com a aluna Olivia Valente Posebon. Thank you.
ticas. Tendo como inspiração a dança flamenca e o tango, essa coreografia representa a união entre a beleza e a força de cada mulher. Cada bailarina traz na cena a sua personalidade, uma expressão característica de cada movimento e cada olhar. Las Chicas é marcada por intensidade, é doçura em ser menina, é força, é essência em ser mulher. Com as alunas Larissa Casotti, Lívia Marque, Joyce Luara, Marcela Frutuoso, Marília de Castro, Mayara Dini e Letícia Dini. Thank you.
de hoje. Todas aqui fizeram um excelente trabalho. Estou muito orgulhosa de todas, principalmente daquelas que dançaram pela mão. Fazem, podem falar tchau agora. A profe deixa. Estou muito orgulhosa de todo mundo. Muitas então dançaram pela primeira vez, foi um desafio com um público enorme, né? A gente está muito feliz e quero agradecer a presença de todos aqui, pela confiança também, né, no trabalho do estúdio nesses 4 anos. Agradecer a todo o apoio de vocês e sou muito grata por todas, né? Todas e todos. Muito obrigada e eu quero dar uma notícia, assim, compartilhar uma conquista, né? Uma vitória que a gente teve nessa última semana, que uma das nossas alunas, entre 3.900 crianças, passando por várias fases eliminatórias, foi aprovada para a Escola do Bolchon em Joinville. Então, escola de dança. Então, é muito concorrida, 3.900 crianças do Brasil, Argentina, Paraguai, Venezuela. E é uma vitória, né? Não só para ela, para os pais, para os familiares, mas o estúdio fica muito feliz que o nosso trabalho, né, está gerando frutos aí afora. Tá? Então, quero fazer uma homenagem para ela. Vem aqui a Ana Luísa. Parabéns. Aqui, pode faltar, né? Perdemos, mas ganhamos muito, né? Isso mostra que, assim, as portas estão abertas para todas, né? Então, a Ana Luísa foi uma. Mas entre todas, né? Isso pode gerar muitos frutos ainda. Então, eu vou sempre estar aqui para facilitar e apoiar vocês em tudo que vocês quiserem. Não é só, né? Uma, podem ser várias. Então, muito obrigada, boa noite e até a próxima. Obrigada. Muito obrigada, gente. Vou fechar então.